Saudações. Whoa!
tarde. Thank you.
consigo levar mais nada. Thank you.
Estação da cidade. Whoa!
Estou sobrecarregado. Não consigo levar mais nada. Estou sobrecarregado. Não consigo levar mais nada. Estou sobrecarregado. Ugh!
consigo levar mais nada. Thank you.
Fique um pouco e escute. Boa noite. All right.
Sim. Ah!
mais nada. Boa tarde. Não na cidade. Boa tarde.
Saudações.